Ponto de Mira. Lancei em novembro do ano passado. Já vou aproveitar e falar que foi pela Natura Musical. Obrigada, Natura Musical. Incrível. E essa música que a gente vai fazer agora chama Cabeça, que é do meu primeiro disco, A Fim de Onda, o nome, né? E também foi pela Natura Musical. Que massa, né? Interessante. Vamos lá, relembrar velhos tempos.